Olá, sejam todos muito bem-vindos. Está no ar Todo Dia News, segunda edição. Vamos conferir os destaques desta quarta-feira, dia 8 de março de 2023, Dia Internacional da Mulher. Parabéns a você, mulher, que está nos acompanhando, a todas as mulheres do Brasil e do mundo, tá bom? E a Rede Todo Dia produz um especial 8 de março para você, mulher, a comemoração do Dia Internacional da Mulher. Veja também, Digue de Americana prende 6 por violência doméstica em operação no Dia da Mulher. E ainda, família de menino autista faz vaquinha para custear tratamento. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Fique com a gente, o Todo Dia News, segunda edição, está apenas começando. Estamos falando diretamente dos estúdios da TV Todo Dia, Sinal 14 da sua TV digital e através de multiplataformas. Muito obrigada pela sua audiência, por estar aqui com a gente. Na tela do seu televisor estão aparecendo aí as nossas multiplataformas para você acompanhar o trabalho de toda a nossa equipe da Rede Todo Dia. E olha, gente, que semana especial, hein? Não é porque eu sou mulher, não, mas é porque é especial mesmo, Dia Internacional da Mulher. E esse especial 8 de março, gente, a Rede Todo Dia produziu aí, né, produz aí um especial mesmo em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Esse especial que está sendo preparado, não foi agora não, gente, desde fevereiro a gente já está discutindo as temáticas, qual o foco, como a gente chama aqui na redação, né, qual o direcionamento, e a repórter, né, era Lourenço, que foi escolhida para fazer esse especial, eram tantos fatos, tantos acontecimentos, tanta história sobre o Dia Internacional da Mulher, até os dias atuais, que a gente falou assim, gente, não vai dar para fazer em um programa, então vamos fazer em episódios, em minissérie, vamos dizer assim. Então, a partir de hoje, até sexta-feira, vocês vão acompanhar 3 reportagens lindíssimas da Naera Lourenço, né, feito... idealizado por ela, ela que correu atrás das informações, dos dados, e nossa equipe de produção, que fica por detrás também ajudando, né? A nossa equipe, os cinegrafistas, os editores, cada um dando o seu palpite, sua sugestão, para que agora, no final, vocês possam ver uma lindíssima reportagem, gente. Porque é o seguinte, explicar a história, as conquistas do movimento feminista... é muito abrangente, né? Além de trazer aí à tona os índices de violência contra as mulheres no país e no estado de São Paulo. Uma reprodução aí durante os dias 8, ou seja, no dia de hoje, que é o Dia Internacional da Mulher, na quinta-feira, dia 9 e dia 10 de março, sexta-feira, a série ainda conta com uma entrevista com a Jaqueline Valadares, que é delegada... que comandou por 7 anos a 2ª Delegacia de Defesa da Mulher na capital de São Paulo e é presidente do Sindicato dos Delegados Paulista. Você também acompanha no canal 14.1 e pelas multiplataformas. E no, na última série, no último episódio, você vai acompanhar um bate-papo que eu fiz com a Nayara. Olha só que legal, né? Ela que foi entrevistada porque ela morou por um tempo em Portugal e ela acompanhou de perto os movimentos feministas lá em Portugal. Então, ela vai falar um pouquinho desse episódio na vida, na trajetória de vida dela e trajetória como jornalista também. Então, todos esses dias você vai poder acompanhar todos esses conteúdos riquíssimos para você saber um pouquinho mais da história de conquistas das mulheres. Portanto, gente, nesse primeiro episódio de hoje, desta quarta-feira, Dia Internacional da Mulher... A data foi criada oficialmente pela ONU em 1977, mas outros eventos influenciaram essa origem através do movimento operário das mulheres, que trabalhavam diariamente por 16 horas, gente. Entenda, então, o contexto dessa história, dessa conquista das mulheres, na reportagem especial de Nayara Lourenço e edição de Helder Júnior, o nosso Hans Donner, o Papa das Artes e da Computação Gráfica aqui da TV Todo Dia. Vamos acompanhar? O Dia Internacional das Mulheres anualmente busca trazer à tona pautas como violência doméstica, desigualdade salarial e estatísticas de estupro e feminicídio, por exemplo.
A data também resgata a história do movimento feminista no Brasil, os principais avanços e o que esperar pela frente. Conheça as conquistas e a trajetória das lutas pelos direitos das mulheres no país. Em 1827, através da Lei Geral, as meninas foram autorizadas a estudar nos colégios além da escola primária, o que era permitido somente aos meninos até então. Em 1832, com a autoria de Nísia Floresta, a primeira educadora brasileira a discutir questões relacionadas à defesa dos direitos das mulheres, é publicado o livro Direitos das Mulheres e Injustiças dos Homens, considerado pioneiro do feminismo brasileiro. Já em 1852, a jornalista Joana Noronha fundou e dirigiu o primeiro jornal produzido por mulheres, o Jornal das Senhoras. Posteriormente, outros jornais foram lançados, como o Belo Sexo, em 1862, e o Sexo Feminino, em 1873. Somente no ano de 1879, as mulheres conquistaram o acesso às universidades, mas hoje elas são maioria na educação superior brasileira, segundo o Censo da Educação Superior 2018, realizado e divulgado pelo INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais. Em 1910, houve a criação do primeiro partido político feminino, chamado Partido Republicano Feminino, que reivindicava o direito ao voto e a emancipação das mulheres. Através do primeiro Código Eleitoral Brasileiro, em 1932, o direito ao voto foi conquistado. Essa luta começou no Brasil no final do século XIX e se estendeu até o século XX. A conquista aconteceu graças à organização dos movimentos, que tiveram grande influência da luta por direitos políticos femininos nos Estados Unidos e na Europa. No dia 27 de agosto de 1962, com a promulgação da Lei nº 4.212, as mulheres casadas deixaram de precisar de autorização do marido para trabalhar. Em dezembro de 1977, foi aprovada a Lei do Divórcio, onde a separação tornou-se uma opção legal no Brasil. Um decreto-lei da Era Vargas proibiu por 40 anos que mulheres jogassem futebol, o que dificultou o desenvolvimento do futebol feminino no país. O decreto foi revogado em 1979. Realizado em 1988, na cidade de Valença, no Rio de Janeiro, aconteceu o primeiro Encontro Nacional de Mulheres Negras, que mobilizou 440 representantes de 19 estados do Brasil. A Lei nº 11.340 de 2002, mais conhecida como a Lei Maria da Penha, foi sancionada no dia 7 de agosto de 2006, para prevenir e coibir a violência doméstica. O nome Maria da Penha faz alusão à farmacêutica que lutou por quase 20 anos para que seu marido fosse preso, após tentar matá-la por duas vezes e passar por diversas violências. No dia 9 de março de 2015, a Constituição Federal reconheceu, através da Lei nº 13.104, o assassinato de mulheres pelo fato de serem mulheres. A lei considera feminicídio quando o assassinato envolve violência doméstica e familiar, menosprezo ou discriminação à condição de mulher da vítima. A partir da Lei nº 13.718, de 2018, o assédio passa a ser considerado crime no Brasil. Através dessas leis e acontecimentos, foi possível reduzir a desigualdade de gênero, garantir direitos básicos às mulheres, proporcionar mais segurança e qualidade de vida. No entanto, ainda não é o suficiente para acabar com a violência contra as mulheres, que segue registrando dados alarmantes no país. Na nossa próxima matéria, do especial 8 de março, vamos abordar o cronômetro da violência no Brasil, informar com profundidade sobre os crimes na região e no país, trazendo à tona os números das diversas formas de violência. Eita! Parabéns, Nayara! Parabéns, Helder! Mas não para por aí não, gente! A nossa equipe aí produzindo esses conteúdos maravilhosos para falar do Dia Internacional da Mulher pela luta, conquista... Tudo, vocês viram a trajetória, gente? Não foi fácil, não, chegar até aqui, né, mulherada? É, não é fácil, não. Mas não para por aí, como eu disse, nós temos ainda uma continuidade, a Nayara volta agora, falando um pouquinho mais dessa história, dessas descobertas, dessas conquistas das mulheres, não só aqui no Brasil, mas a nível internacional. E onde tudo começou, né? Por que começou
lá numa fábrica, né? E aí ela vai contar essa história para vocês, e a edição é de Lucas Bueno. Dando continuidade à nossa reportagem especial do dia 8 de março, hoje vamos falar sobre a história dessa data tão importante. O Dia Internacional da Mulher foi criado oficialmente pela Organização das Nações Unidas em 1975, mas diversos eventos influenciaram a origem da data muito tempo antes, principalmente através do movimento operário das mulheres. No dia 26 de fevereiro de 1909, em Nova York, surgiu uma grande passeata, que contou com aproximadamente 15 mil mulheres. Elas exigiam melhores condições de trabalho. Na época, as jornadas chegavam a 16 horas por dia, 6 dias na semana, e ainda não era difícil trabalharem aos domingos também. Além disso, havia uma grande diferença salarial em decorrência dos gêneros. Já em agosto de 1910, a alemã Clara Zetkin sugeriu durante reunião da 2ª Conferência Internacional das Mulheres Socialistas em Copenhague a criação de uma jornada de manifestações anualmente, paralisando as fábricas e chamando atenção às pautas relacionadas às trabalhadoras. Até o momento, não havia uma sugestão de data específica, mas a primeira foi comemorada no dia 19 de março de 1911. No mesmo ano, um incêndio na fábrica de roupas Tringle Shirt Waist Company, em Nova York, foi uma tragédia em uma empresa têxtil, que empregava 600 trabalhadores, sendo a maioria imigrantes judias e italianas, com idade entre 13 e 23 anos. Uma parte dos trabalhadores conseguiu fugir. No entanto, o fogo e a fumaça aumentaram e muitos trabalhadores desesperados pularam pelas janelas. Algumas mulheres morreram nas próprias máquinas. Ao todo, 146 pessoas morreram, sendo 125 mulheres e 21 homens. A manifestação mais marcante aconteceu no dia 8 de março de 1917, quando as mulheres russas reivindicavam melhores condições de vida e a saída da Rússia da Primeira Guerra Mundial. A greve das mulheres começou em 23 de fevereiro, pelo calendário juliano utilizado na Rússia durante a época. Este dia corresponde a 8 de março no calendário gregoriano, quando é comemorado nos dias de hoje. Em 1921, Alexandra Kollontai propôs durante conferência realizada em Moscou, na União Soviética, que fosse adotado o dia 8 de março como data unificada do Dia Internacional das Mulheres, em homenagem à greve das tecelãs em 1917. A partir dessa conferência, a data passou a ser lembrada pela luta das mulheres no mundo todo. No ano de 1975, a ONU e logo após a Unesco, em 1977, reconheceram o 8 de março como o Dia Internacional da Mulher, oficializando a data. Amanhã nós vamos dar sequência a essa série especial e vocês vão poder acompanhar uma entrevista com a delegada Jaqueline Valadares, presidente do Sindicato dos Delegados de São Paulo. Nós vamos conversar sobre a violência contra as mulheres e o aumento dos casos. Muito obrigada e até breve. Até breve, Nayara. Muito bem, parabéns. Olha só que conteúdo maravilhoso, gente. Amanhã, então, continuação aí, a gente espera essa entrevista especial que a Nayara fez com a delegada. E acho que vai ser muito bom, vão mostrar dados reais de como a violência, né, contra a mulher tem aumentado e trazendo, né, um olhar diferente para tudo isso. Mas agora vamos falar, né, sobre uma programação especial que a Guarda Municipal de Piracicaba está aí promovendo em relação ao Dia Internacional da Mulher. E a Nayara volta com essas informações. A Guarda Municipal de Piracicaba iniciou na última semana uma programação especial em homenagem às mulheres da Prefeitura de Piracicaba. É, mas não foi colocado nem fundo. Através do projeto Informa com a Guarda. As atividades acontecem na Academia da Corporação. As participantes tiveram aulas de defesa pessoal e aprenderam também sobre a Lei Maria da Penha, a Patrulha Maria da Penha e o Agrupamento da Guarda Civil, que realiza rondas nas residências e locais de trabalho das mulheres vítimas de violência com medida protetiva. Para mais informações sobre as atividades físicas oferecidas de forma gratuita pelo projeto, você pode acessar o nosso portal tododia.com.br. Nayara Lourenço, para a Rede Todo Dia.
Obrigada, Nayara, pelas informações aí com essa programação. A gente encerra, né, essa parte de homenagem ao Dia Internacional da Mulher. Parabéns a vocês, todas mulheres, né, que a gente realmente continue nessa caminhada de luta, perseverança, né, de empoderamento, porque não é fácil não, né, conquistar espaço num ambiente masculino. A gente sabe que, graças a Deus, né, mudou-se muito a cultura, mas tem ainda uma caminhada a percorrer, não é mesmo? Mas agora vamos falar de um episódio, gente. A hora que a nossa equipe falou disso na redação, eu falei: gente, mas não é possível. Vamos colocar sim no jornal para o pessoal ver. Olha só, o teto do shopping em Osasco desaba mais uma vez. Ocorreu nesta quarta-feira, no dia, nesse Dia Internacional da Mulher, por volta das 2 horas da tarde. E ocorreu no mesmo local em 2015, gente. Vocês vão ver uns vídeos enquanto eu faço aqui a narrativa para vocês. A nossa equipe vai colocar os vídeos aí. O teto de Osasco Plaza Shopping, ele desabou por volta das 2h30 da tarde desta quarta-feira na região metropolitana de São Paulo. Segundo o Corpo de Bombeiros e a Polícia Civil, não há informações sobre feridos até o momento. E o local foi evacuado. De acordo com a delegacia seccional de Osasco, parte da laje do shopping, localizado entre o cinema. Aí vocês vão ver, no fundo tem pessoas gritando, falando. Então, devido a algumas falas que a gente não pode colocar, a gente está aqui fazendo a narrativa. Mas olha só o corre-corre lá. Entre essa laje do shopping, está localizado entre o cinema e uma loja. E caiu, né? E 3 veículos desabaram aí, sobre o piso. Imagens circulam aí nas redes sociais e mostram o momento, então, do desabamento. Vários vídeos estão circulando, tá, gente? Vocês estão vendo aí vários vídeos que nós juntamos para vocês entenderem o desespero das pessoas que estavam ali no shopping, né? O susto que levaram, né? E pelas imagens que circulam então nas redes sociais, é possível ver que a laje onde funciona o estacionamento do shopping caiu sobre a praça de alimentação. Uma pessoa então registrou em seu celular o momento aí da queda. Ao cair aí, começou a cair a água, né? E um pó branco do teto sobre a praça de alimentação. No vídeo é possível ver que essa área foi isolada preliminarmente, gente. Mas aí um homem, vocês veem aí uma imagem que mostra um homem, possivelmente um segurança do shopping, ele mostra aí que ele olha, né? Ele se assusta e ele acaba arrastando uma lixeira amarela para baixo, de onde o teto começa a cair, né, a ceder, um pouco tempo antes do teto desmoronar, gente. Agora, olha só que fato. Em 1996, aconteceu uma explosão provocada por um vazamento de gás na praça de alimentação do mesmo shopping, que provocou a morte de 42 pessoas. Aí, passou-se um tempinho, 2015, uma forte chuva ocorrida na cidade de Osasco provocou a queda de uma placa de gesso do teto da praça de alimentação. E nesse momento aí do shopping, né, nessa ocasião, ninguém ficou ferido. E agora, hoje, 8 de março, Dia Internacional da Mulher, me cai esse de novo teto, né? Terceira vez que esse shopping tem uma situação como essa, que choca e que dá correria e assusta todos ali que estão passeando pelo shopping. Na praça de alimentação não tem. 2h30 da tarde, um horário, somente em São Paulo, o pessoal almoça muito tarde, né? Em São Paulo, né, deveria estar cheio de gente ali na praça de alimentação. Bom, gente, nós vamos dar uma pausa, um breve intervalo. Na volta, vamos ter uma reportagem também especial do Danilo Bueno, que foi até Nova Odessa hoje, com o nosso Rafa Alves, Rafael Alves, que é produtor aqui, cinegrafista, editor também. E eles acompanharam uma história comovente, uma história fantástica, uma família de um menino autista e que estão passando por situação difícil e que precisam realizar aí uma vaquinha para poder custear o tratamento dele, deste menino. Daqui a pouquinho a gente volta com essa história.
começando o Minuto Hortolândia. Um giro de notícias para deixar você bem informado. O SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, completa no próximo dia 23 de janeiro, 15 anos de Hortolândia. Para celebrar a data, além da chegada de novas ambulâncias, a Prefeitura iniciou uma ampla reforma em sua base no Jardim Santa Rita. O SAMU é um serviço essencial e, em média, realiza 75 atendimentos por dia em Hortolândia. Lembrando que, para acionar o serviço, basta ligar 192. Uma nova unidade de saúde começa a ganhar formas em Hortolândia. Pois é, a Prefeitura iniciou a reforma do antigo prédio da UBS do Jardim Santa Clara do Lago. Por meio de convênio com o governo do estado, estão sendo investidos 2,4 milhões de reais e o espaço ganhará uma nova cobertura, novas instalações elétricas, hidráulica e de tecnologia da informação. O prédio contará com sala para marcação de consultas e exames, espaço de acolhimento, salas de vacina, de medicação e de procedimentos, além da farmácia. Sem dúvida, um espaço mais acolhedor para atender bem a nossa comunidade. Nesta semana, o Fundo Social de Solidariedade recebeu a doação de mais de 800 cestas básicas por meio do programa Alimento Solidário do Governo do Estado de São Paulo. No total, são cerca de 13 toneladas de alimentos que serão destinados para famílias cadastradas em situação de vulnerabilidade social. No ano passado, por meio do programa Hortolândia Solidária, mais de 130 toneladas de alimentos foram arrecadados pelo Fundo Social Hortolandense. Caso você tenha interesse em colaborar também, as doações devem ser encaminhadas diretamente para a sede do Fundo Social ou podem ser depositadas em uma caixa de coleta espalhada pelo município. Informações dos locais você encontra no portal da Prefeitura de Hortolândia. E atenção, papais e mamães, chegou a vacina Coronavac segunda dose para crianças de 3 e 4 anos. A imunização será liberada a partir de segunda-feira, 23 de janeiro, nas 6 UBSs de vacinação infantil, das 8 às 12 horas. Consulte o dia de imunização de cada uma em www.hortolandia.sp.gov.br. Não é preciso agendamento. Basta procurar a unidade com a carteirinha de vacinação da criança, junto com o documento com foto. A Prefeitura aguarda o recebimento de novas doses para crianças a partir de 5 anos pelo governo do estado. O Minuto Hortolândia fica por aqui. Para mais informações, acompanhe nossas redes sociais. E até a próxima semana! E antes da gente voltar, né, você que está ligando a televisão agora, você que está nos vendo aí pelo YouTube, pelo Facebook, muito obrigada pela companhia. Hoje, Dia Internacional da Mulher, parabéns, mulheres, pelas conquistas. A gente fez aí no primeiro bloco, né, uma programação, uma matéria especial, um episódio, porque, gente, é uma série, tá? É um episódio hoje, um episódio amanhã, e na sexta-feira a Nayara Lourenço preparou conteúdos aí excelentes para você entender um pouco, né, dessa evolução da mulher, né, nos dias daquela era, de décadas até os dias de hoje. E é como é bom ver, né, que as coisas evoluem, né? Bom, gente, antes de eu chamar aquela matéria que eu falei aqui, que seria a próxima matéria, esse segundo bloco, sobre a história de uma família de um menino autista, nós vamos falar de mais um pouquinho do Dia Internacional da Mulher, porque a Câmara de Santa Bárbara do Oeste inaugurou a Procuradoria Especial da Mulher nesta quarta-feira. Então, eles fizeram esse ato hoje, né? Então, a Câmara Barbarense inaugurou na tarde desta quarta-feira, no Dia Internacional da Mulher, a Procuradoria Especial da Mulher. A criação desta Procuradoria, gente, é uma iniciativa aí das vereadoras Esther Moraes, do PL, e Kátia Ferrari, do PV. E a Procuradoria tem responsabilidade de zelar pela efetiva participação de vereadoras nos órgãos e nas atividades da Câmara, além de propor e fiscalizar a execução de programas que visem a promoção de igualdade de gênero em Santa Bárbara do Oeste. E também, entre as atribuições dessa Procuradoria, propõe audiências públicas e promove pesquisas, palestras e estudos sobre a discriminação e a violência contra a mulher, assim como também a representação delas na política, na economia e na sociedade. Essa sala, gente, dessa Procuradoria de Santa Bárbara, fica nas dependências
né, da Câmara, onde funciona o órgão, e foi totalmente revitalizada voluntariamente pelas artistas Jenny Carmat e Nicole Carmat, como uma utilização aí de tintas doadas. Olha que bacana, tá vendo só? Mulherada ativa, em prol aí, olha só que bacana. Elas mesmas foram atrás e fizeram a revitalização dessa sala, e essa sala, então, ela é totalmente voltada para essa Procuradoria Especial da Mulher, né, que trabalha em prol da mulher mesmo, né, como a gente disse aqui. Bacana, parabéns então pela iniciativa das vereadoras barbarenses. E agora sim, gente, agora é mais um momento de uma história muito bonita. Vale a pena a gente acompanhar a reportagem, né? Foi até a cidade de Nova Odessa hoje pela manhã. Nosso Danilo Bueno foi ele que teve o chamado, né, desta pessoa, desta mulher, desta mãe. Por isso que a gente escolheu, inclusive, colocar no dia de hoje essa história. Porque é uma mãe batalhadora, uma mãe de 3 filhos, sozinha, cuidando desses 3 filhos. Sozinha, sim, ela tem a ajuda da mãe, porém, sozinha, que eu digo, não tem um marido, não tem mais ninguém da família aqui. Ela veio de muito longe, mora em Nova Odessa, né? E entre essas 3 crianças, um deles, um menino, um menino, ele é autista. E a família está fazendo aí uma vaquinha para custear o tratamento dele. E é o tratamento difícil, com muitos medicamentos, de acompanhamentos com uma equipe multidisciplinar muito importante. E para você entender essa história toda, gente, acompanhe agora essa reportagem especial de Danilo Bueno, com direção e edição de Rafael Alves. Hoje nós vamos conversar sobre uma situação especial. Bom, essa senta que lá vem história. Uma história aí que chegou para a nossa reportagem de uma jovem mamãe, a Natana, que ela mora em Nova Odessa e ela tem um filho com necessidades especiais, que ele é autista e tem também a esquizofrenia associada. Ela vem passando por muitas dificuldades e nós vamos bater um papo daqui a pouquinho com ela. Mas antes de conversarmos, vamos falar um pouquinho sobre o autismo. O autismo, ele não é uma doença, ele é uma condição neurológica diferenciada em que a criança, ela é diagnosticada precocemente, a partir dos 3 anos de idade, mas ela desenvolve um comportamento todo peculiar, todo diferente. Geralmente são crianças que se isolam, elas podem apresentar um comportamento agressivo, podem ter uma dificuldade na fala e também, em alguns casos, pode ter o chamado rebaixamento intelectual, a dificuldade de aprendizagem. Mas tudo isso ele pode ser minimizado através da realização de terapias comportamentais feitas por clínicas especializadas e até mesmo a APAE. Só que tudo isso demanda um custo que para muitas famílias é alto. Então nós vamos conversar hoje com a Natana Kemboli, a mamãe do Noah, para conhecer um pouquinho mais sobre a história da família e especialmente deste garoto. Hoje viemos conhecer a história da Natana e do pequeno Noah. Essa criança bonita, né, agitada, alegre, que está passando por um momento todo delicado, né? O Noah, como a Natana, mãe do Noah, vai nos explicar, ele é autista, né, e tem também uma condição associada, que é da esquizofrenia. E tudo isso gera uma série de necessidades de cuidados especiais. E a gente vai conversar um pouquinho agora para entender melhor essa situação. Tudo bem, Natana? Tudo bem. Conta pra gente um pouquinho da sua vida, do Noah, da família. O Noah com 2 anos, ele começou já a apresentar, fazer autoagressão nele mesmo, né? Ele era uma criança totalmente normal, era uma criança que falava, que comia de tudo e que brincava normalmente, mas de repente ele regrediu, ele parou de comer, ele parou de falar, ele desaprendeu tudo que ele tinha aprendido. E aí a gente começou a perceber os comportamentos estranhos, como ele batia a cabeça na parede,
Ele abria a cabeça na parede, sangrava, ele ia lá fora, batia a cabeça no portão. Ele não dormia, ele não comia e foi perdendo peso, até que a minha mãe falou que tinha alguma coisa de errada com ele. E eu achando que era coisa de criança, mas a minha mãe falou que não. Aí a gente levou na neuro tudo, ele fez vários exames da cabeça também. Um exame constou que uma parte do cérebro dele não tinha ainda desenvolvido totalmente, mas ela falou que aos poucos ia desenvolver. E outros exames deram normal. Aí ela constou como autista, fechou os dois laudos dele. E depois ela começou a passar remédios controlados. E só que os remédios que ela passou, que foi um que foi o risperidona, ele começou a ter hormônio feminino no corpo. Então ela teve que trocar as medicações dele. E uma medicação é R$ 400, que é o Arpejo. E é um vidrinho de 30 ml, não dá muito para um mês, e ele não pode ficar sem, porque ele fica agressivo, ele bate a cabeça na parede. E não é fácil a nossa luta, porque a gente paga aluguel, a gente é sozinha, a gente não tem ninguém. E ele é uma criança assim, que ele tem seletividade alimentar severa, o que ele come eu não tenho condições de ficar comprando, não tenho condições. Na escola ele não tá indo, ele vai de vez em quando porque ele tá muito agitado, eu tenho medo dele agredir outras crianças. E ele usa fralda porque se ele não usar, ele come as próprias fezes, ele põe a mão no xixi. E assim vai. Não é fácil, é bem difícil. E a gente precisava de ajuda assim, com ele, pelo menos. Na condição dele, do autista, né? Você estava me contando, numa outra ocasião, que ele foi diagnosticado com autismo, nível 2, né? Isso, nível 2. Que seria um autismo moderado. Moderado. No começo ele estava como autista severo, mas por causa das medicações ele deu uma melhorada. E aí foi para o moderado. Ele está podendo fazer as terapias? Ainda não, porque eu tenho que entrar na justiça para ele conseguir fazer as terapias ainda. Ele ia na PAI, só que eu não tenho condições de ficar levando, porque eu não tenho carro e não tenho dinheiro para ficar pagando a condução para estar tá levando ele. E toda essa condição de dificuldade que você passa, você não tem ninguém aqui em Americana. Não, a gente não tem ninguém. É só eu, minha mãe e as crianças. Você me contava que sua família é originária do Tocantins, né? Isso é de Tocantins, a família da minha mãe. Ou seja, vocês têm que se virar totalmente sozinhas aqui. Sim, a gente tem que se virar sozinha. A minha mãe, ela é doente, mas mesmo assim ela faz faxina 3 vezes na semana, de final de semana ela faz limpeza numa chácara. Mas agora, dia 29, ela vai ter que fazer uma cirurgia e ela não vai poder trabalhar mais também, até ela se recuperar. E ela não contribuiu com o INSS, nada, então vai ficar sem renda nenhuma. Porque o único benefício que eu recebo é o Bolsa Família, mas é pouco. Não paga nem a medicação e nem a fralda dele. Então é difícil. E a minha mãe, o que ela ganha é para pagar nosso aluguel. E como que vocês fazem para se virar, né, diante de tanta dificuldade? É fé em Deus e muitas das vezes tem que pedir ajuda para as pessoas, porque não dá. Você saberia dizer aproximadamente para nós, né, no, quanto que custam os medicamentos, as fraldas, os alimentos especiais que o Noah precisa? Um total fica uns 1.500 que eu gasto com ele por mês, que daria. Porque só de medicação fica 600 e pouquinho, mais ou menos. E nenhuma é fornecida pelo SUS. Tem que entrar na justiça. E isso sem contar também o transporte que precisaria para levá-lo na PAI. Sim, precisaria do transporte para levá-lo na PAI. E outras coisas assim também, para ficar levando no médico. Ele precisa também urgente de fisioterapia, porque ele tem um problema nas mãos, que ele atrofia muitos dedos, e agora ele também tá com problema no olho. E eu marquei já, só que tá na lista de espera, o oftalmologista, eu tenho que esperar. Criança normal já dá um gás. Então uma criança especial é a mais, bem a mais. E falando agora um pouquinho do Noah, mas na condição infantil dele, né? Como que ele é no relacionamento com outras crianças? Ele não gosta de ficar perto de outras crianças. Ele não agride, mas ele se fecha. Ele não gosta que outra criança converse com ele, que pegue nele. Mas em relação em casa, ele é bem amoroso, ele abraça, ele beija. Só que com outras crianças na escola, ele é bem fechado. E ele também, eu não sei se ele tá com um pouco de depressão, não sei o que que é. Mas tem hora que ele fala que quer morrer, e ele fala que quer morrer, tem hora. E ele não é de falar muito, mas quando ele fala essas palavras. Com 4 anos de idade. 4 anos de idade, ele fala que quer morrer.
Você estava falando, né, sobre o arpejo, né, esse medicamento que ajuda aí a controlar, para que ele não tenha as crises, né? Sim. Quanto que custa mais ou menos esse remédio? Ele custa R$ 400. E na falta dele, ele entra em crise. Ele entra em crise. Até com ele mesmo tomando diariamente, ele ainda fica em crise. Não muito. Mas sem, ele surta. Ele, porque esse remédio, ele é um antipsicótico. Então, sem esse remédio, ele surta. Ele surta. Ele quebra a casa inteira. Ele quebra tudo. Ele bate a cabeça. Ele tem algum problema do tipo crises convulsivas, alguma coisa? Sim, ele tem também. Ele toma Gardenal. Mas a médica nunca soube falar o porquê dessas crises convulsivas. Fez exames, deu tudo normal, mas ele tem. Agora melhorou por causa da medicação, né? Que é o Gardenal, que ele toma 3 vezes por dia. Natana, conte pra gente um pouquinho sobre o Vaquinha, né, que você desenvolveu aí para buscar, né, um apoio para conseguir aí completar, né, essa necessidade financeira para o tratamento do Noah. É, a vaquinha foi feita especialmente para ele, porque eu tô desempregada, né? E igual falei, a gente paga aluguel, eu tenho mais 2 crianças pequenas. A gente não tem suporte de outras pessoas, é só nós por nós mesmo. Então essa vaquinha seria para estar ajudando ele, né? Com as medicações, o transporte, a alimentação dele, os remédios, que é muito importante, porque no momento ele não recebe também o LOAS, que é o direito dele, né? E as medicações também são todas compradas. Então, quem puder estar ajudando a gente com ele, qualquer valor ajuda. Se quiserem vir na minha casa conhecer a gente, pode vir também, serão bem-vindos, se quiser conhecer ele. E quem tiver também uma oportunidade de emprego para mim, de preferência seria à noite, eu também aceito, porque eu preciso muito. E pelo menos na noite, trabalhando à noite, a minha mãe pode dormir com eles, né? Porque de dia é meio difícil. E é isso, né? Então, reforço aqui o pedido feito pela mamãe Natana. Quem puder colaborar com o Noah, fazer a sua doação de qualquer valor para o endereço que aparece no seu televisor, aí na sua tela. Toda ajuda é bem-vinda e vai contribuir bastante para conseguir garantir, né, os remédios, a alimentação especial, a fralda, enfim, cobrir aí toda a necessidade. E você, empresário de Americana, de Nova Odessa, que tiver uma oportunidade para oferecer a Natana, né, esta jovem mamãe aqui que está precisando bastante de um emprego, entre em contato com ela neste telefone que aparece na sua tela, ou também através das mídias sociais, aí no caso, o WhatsApp. Vai ser muito bem-vindo, é uma volta, numa recolocação no mercado que vai ajudar bastante a família. Eu sou Danilo Bueno para a Rede Todo Dia. Parabéns, Danilo. Difícil, né, gente? Depois de ouvir uma história dessa no Dia Internacional da Mulher, é bem difícil. Uma mulher que está batalhando aí com 3 filhos, é complicado, né? Desculpem, não teve por onde. Eu tenho certeza que muita gente que está acompanhando hoje a reportagem deve ter se emocionado com essa história. E o que a gente faz aqui para mostrar essa história, para realmente motivar as pessoas a ajudarem a essa vaquinha para a medicação, né, da criança, mas também ajudar essa mãe. Olha só que situação. Lá da região de Tocantins, veio para Nova Odessa. É só ela e a mãe dela, né? Então, duas mulheres batalhadoras, duas mulheres que estão aí lutando, né, para sustentar uma família de alguma maneira, né? Mesmo sendo de idade, a mãe dela com problemas de saúde faz faxinas na casa das pessoas para poder ter uma renda para ajudar só um pouquinho, gente, porque não é o suficiente. Alimentação, higiene, os cuidados. 3 crianças e ainda uma delas com problemas especiais, né? Precisando desses medicamentos caríssimos. É muito pouco, né? Hoje faxina, né? No caso que ela 3 vezes por semana. Então, o caso dela realmente, né? Precisa ter um olhar muito especial
a prefeitura, outros órgãos aí precisa ter um olhar especial para o caso dessa família de Nova Odessa. Desculpa, gente, mas agora eu estou voltando aqui normalizar, porque no dia de hoje, né, no Dia Internacional da Mulher, e eu acompanhei de perto aí, eu quis, fiz questão de assistir na íntegra a reportagem, a edição, eu já tinha visto um pedacinho, o Danilo já tinha me contado uma parte da história. Quando ele sugeriu essa pauta que ele gostaria de fazer, eu já fiquei, meu Deus, eu fiquei pensando como vai ser no dia de apresentar isso. Mas quando a gente vê os fatos, né, a imagem, né, só a imagem já diz tudo, né, gente? Então, é muito triste essa história dessa mãe, mas é uma, ao mesmo tempo que é triste, mas é de muita luta, muita batalha. E ela é muito confiante, muito perseverante. A gente vê a força, a garra que essa mulher tem, né? Então, eu acho que essa vaquinha vai ser muito bem-vinda. Não sei se a produção depois consegue só tirar o print, né? Tirar aquela telinha onde tem o telefone. A gente pode depois no finalzinho do programa colocar de novo, porque é muito importante, gente, nós ajudarmos essa família de luta de duas mulheres com três crianças e uma delas com um problema bem delicado, que é o autismo. Tem vários níveis, né? Só que pelo que a gente percebe é um nível bem severo dele, um nível mais avançado, e com essas medicações potentes que normalmente, né, você fica imaginando para um adulto que pode ocasionar, imagine para uma criança tomar essas medicações fortes assim. Uma criança de 4 anos falar que tem vontade de morrer. Meu Deus, gente, é um negócio que não dá para, é difícil engolir, né? É muito difícil, mas enfim. Espero que a nossa reportagem ajude muito a toda a família, ajude a essa criança. E se você quiser, você em casa que assistiu essa reportagem, se sentiu comovido, quer de alguma forma, além da vaquinha, ajudar de outra forma, quer dar uma oportunidade de emprego à mãe. Fica então o canal aberto aqui para vocês. Se vocês quiserem, pode entrar em contato com a gente, né? Temos o nosso WhatsApp, 992388799. A nossa produção colocou aí na tela, 992388799. E aí você pode também mandar para a gente. Se você conhece um caso semelhante ou com um outro tipo de história e que também está precisando de uma ajuda, obrigada, produção, obrigada, Helder, que conseguiu colocar aí para a gente, olha, para vocês copiarem novamente aí quem assistiu. Se você tiver, né, esse chamado para ajudar o caso dessa família, tá aí os contatos da vaquinha. E se você tiver algo semelhante, uma história aqui em Nova Odessa, Santa Bárbara, Americana, em qualquer cidade, e você queira que a gente compartilhe histórias semelhantes e que você precisa de ajuda, pode mandar aqui para o nosso WhatsApp, pode entrar em contato com os nossos multicanais, tá? É o 992388799, é o nosso WhatsApp. E também você pode mandar aí uma mensagem através das nossas redes sociais, tá bom? Bom, gente, vamos voltar aqui, né? Vamos voltar a falar do Dia Internacional da Mulher, um dia feliz para as mulheres, de muita luta, também de muita perseverança, de mulheres empreendedoras. E o CIESP aqui de Americana fez um encontro, o primeiro encontro do grupo Mulheres Empreendedoras, aqui então na cidade americana, ali no auditório do CIESP, que fica ali na rua Marceneiro, no Jardim Industrial Werner Plaza. Teve uma palestra, então, né, os desafios das mulheres no mercado de trabalho, e grandes desafios na gente. Só mulher para saber disso. E teve a convidada, a Ariane Ventura, que ela é General Manager Brasil and Argentina, que ela fez aí uma maravilhosa palestra, né, podendo falar um pouco desse avanço na área do empreendedorismo para as mulheres. Esse evento foi uma homenagem ao Dia Internacional das Mulheres e que então realizou esse evento, né? Esse evento de homenagem a essa data tão importante para as mulheres. Então, tá aí, nós divulgamos aqui para vocês verem, né, esse outro evento em prol das mulheres. E tem muita coisa, gente. E a cidade, a região toda promovendo eventos, né? Muito bom. Que bom realmente que as mulheres estão evoluindo, né?
Bom, gente, mais um intervalo bem rapidinho, porque nós temos esporte, temos polícia e temos hoje Máxima na TV. Voltamos já já. Quer estar bem vestido e elegante? Ficar na moda tem endereço certo. Avenida Pascoal Ardito, 985 São Vito, em Americana. Rovani Modas, a moda que você veste todo dia. É, gente, foi um tempinho aí para respirar, pegar fôlego, né? Que eu falei aqui pro pessoal da produção, eu olhei assim, falei, quero uma água para engolir, né? Ficou travada aqui, mas não teve como. Então, eu falei, respira que vamos, né? Então, é difícil, né? Jornalismo é isso, não tem... Eu já meio que quebrei os protocolos. Vários outros momentos eu já chorei aqui, o pessoal sabe... Tem coisas que não dá para segurar. O pessoal da produção também disse que ficou tudo emocionado. Não tem jeito. São situações, histórias que comovem qualquer um, né? Mas olha só, gente. Agora é o momento de darmos notícia policial envolvendo as mulheres. E a DIG de Americana prende 6 pessoas por violência doméstica em uma operação no Dia da Mulher. As informações é com o nosso repórter Henrique Fernandes. A DIG, a Delegacia de Investigações Gerais de Americana, realizou uma operação de combate à violência contra a mulher nesta quarta-feira, dia 8, em que é comemorado o Dia Internacional da Mulher. Ao todo, a equipe cumpriu 15 mandados de prisão e conseguiu prender 6 homens que praticaram violência doméstica e descumpriram medida protetiva. Capturados foram encaminhados ao IML, Instituto Médico Legal de Americana, e em seguida apresentados em juízo para as respectivas audiências de custódia. Em nota, a DIG falou que vale ressaltar que nesta data, a Polícia Civil de todo o Brasil cumpre mandatos relacionados a crime contra a mulher. A operação foi denominada Átria, o nome de uma estrela principal de uma constelação no hemisfério estelar sul. Henrique Fernandes para a Rede Todo Dia. Obrigada, Henrique, pelas informações, falando sobre violência doméstica no Dia Internacional da Mulher, né? E esse é um dos assuntos que será repercutido amanhã, no segundo episódio de reportagem especial 8 de março, da nossa repórter Nayara Lourenço. Vamos chamar agora o esporte? Vamos falar da Ponte Preta, que perde para o Brasil de Pelotas e está fora da Copa do Brasil, gente. Os detalhes você confere agora com o repórter esportivo Rafael Alves. Boa noite. Ontem não deu para a Ponte. A equipe está desclassificada na Copa do Brasil após a derrota, então, para o Brasil de Pelotas na noite desta terça-feira. A equipe sofreu 2-0 dos donos da casa e se despede, então, mais cedo da competição ainda na segunda fase. Com a derrota, o time da Macaca deixou de ganhar aproximadamente 2 milhões caso avançasse. O Brasil de Pelotas entrou mais ligado no jogo e pressionou a Macaca, que não se encontrou aí na partida e acabou, então, sendo derrotada. Essa é apenas a segunda derrota da Ponte no ano, mas uma queda muito precoce na competição para uma equipe que está abaixo em níveis
nacionais, né? A Ponte joga a Série B do Campeonato Brasileiro, enquanto o Brasil de Pelotas joga a Série D. O foco agora da Ponte é, claro, no estadual, onde ela é líder, e ela encerra, então, a última partida da primeira fase contra o Noroeste, em Campinas, nesse sábado, às 15h. E o assunto chato da noite foi que o treinador da Ponte Hélio dos Anjos disse ter sofrido racismo e homofobia, né? Disse ter sido vítima aí dos torcedores do Brasil de Pelotas. Um assunto extremamente chato que aconteceu, e o próprio treinador disse que nunca na vida tinha sofrido algum tipo de preconceito relacionado à sua cor, né? E também comentou que não vai acionar a Polícia Civil, porque segundo ele, nunca adianta de nada. Seria ele mesmo que teria que encontrar, né, identificar essas pessoas no estádio, que seria humanamente impossível. Mas um fato lamentável acontecendo nos campos de futebol do Brasil, esperamos que um dia a torcida brasileira consiga aí rumos melhores para a gente ter um estádio mais íntegro e com menos violência para todos, tanto dentro quanto fora de campo. Um abraço e a gente se vê na próxima. Obrigada, Rafael, pelas informações do esporte. E agora é o momento da previsão do tempo. Estamos sem a vinheta, não tem problema, porque ela, a nossa nova Mulher do Tempo, vamos falar do tempo agora, a previsão do tempo para a região de Campinas, com ela, Jaqueline Durões. Olá, Sabrina, e a todos que nos acompanham. A região metropolitana de Campinas amanheceu nesta quarta-feira sob predomínio de sol e temperatura de 18 graus. O sol predominou até o início da tarde, mas já no início da noite, nuvens se formaram, resultando em temporais isolados e de curta duração, aproximadamente 30 minutos. A temperatura máxima foi de 32 graus. Para esta quinta-feira, as condições são semelhantes. Sol entre a parte da manhã e o início da tarde. À tarde e à noite, inclusive na madrugada de sexta-feira, nuvens de temporal vão se desenvolver. Também acompanhados por raio, chuva localmente intensa e rajadas ocasionais de vento que podem ficar entre 40 a 50 km por hora. Há maiores probabilidades de chuva localmente volumosa, o que aumenta as chances de alagamento. As temperaturas ficam entre 19 e 32 graus. Amanhã eu volto com mais informações da previsão do tempo. Jaqueline Durões, para a Rede Todo Dia. Obrigada, Jaqueline. Obrigada pelas informações. E falando em previsão e temperaturas, né? Vamos saber como ficam aqui as temperaturas da nossa região, começando pela cidade de Americana? Mínima de 21 graus, máxima de 32, gente, a probabilidade de chuva, 90%. E aí, vamos para a próxima cidade vizinha de Nova Odessa, onde nossa equipe foi hoje de manhã. Gente, olha só, mínima de 22 e máxima de 33 em Nova Odessa e também as mesmas chances de chuva. Aí vamos para a região de Campinas, mínima de 21, máxima de 31, também com a mesma probabilidade de chuva. E Monte Mor, que é uma cidade pequenininha, mas quente a beça, mínima de 22 e máxima de 33. E mudam, olha gente, a única cidade que tem um pouquinho de diferença aí de chuva, 83%, tá? Mas vai chover. Hoje começou a trovejar no final do dia, começou a dar uns raios, trovões. E não veio a chuva, aí veio o sol de repente. Falei, gente, mas que tempo doido é esse? Vai chover ou não vai chover? Tá assim e vai ser assim amanhã também, né gente? Bom, assim nós vamos concluindo Todo Dia News, segunda edição de hoje, especial Dia Internacional da Mulher. Parabéns a você, mulher, por tudo que você já conquistou na sua vida, né, na sua trajetória de luta, de conquistas, enfim. E agora, no decorrer aqui do nosso programa, a gente termina aqui o Todo Dia News, segunda edição, coladinho, você vai acompanhar a Máxima na TV e que vai falar sobre a Tecnotêxtil, que foi aberta ontem, a Tecnotêxtil Brasil 2023, a sexta edição da Tecnotêxtil Brasil, que é promovida aí pelo grupo Febratex e que está sendo realizada na FIDAM, que é a Feira Industrial de Americana. Então, numa estrutura ampliada, com entrada gratuita, e isso vai acontecer até dia 10 de março. E a equipe da Máxima esteve lá e você confere tudo agora na companhia de Gisele Sherman e também do cinegrafista e editor Leonardo Matos. Acompanhe. Tchau, tchau.